A banda Tropicália quebra o jejum de 11 anos sem lançar novas músicas e divulga o EP Coração Medroso. Coração medroso não ama. São 4 novas músicas interpretadas nas vozes de Carlinhos Gabriel e Clébia Camargo. Não quero sofrer mais sem você perto de mim. A música Coração Medroso, que dá nome ao álbum, é um dos destaques. Além das plataformas de música, a canção está disponível em um videoclipe divulgado no YouTube. Coração medroso não ama. Se despede ou se decida, entra ou sai da minha vida. Outra grande novidade do álbum é a música Não Diz Goodbye. A letra é uma versão da banda de rock norte-americana Train, lançada originalmente em 2009 pela Columbia Records. Oh, não, não diz goodbye, não me deixe só aqui. Carlinhos Gabriel e Clébia Camargo falam sobre o projeto em uma live. Também, né? A turnê 25 anos vai começar em janeiro, né? E a gente já está preparando o um novo show, já está preparando o resto, já está preparando o cenário, já está preparando tudo. Luzes, câmera e ação. Não é limão com mel, mas vai ser dessa forma. A gente espera que esse show leve muita alegria, muito amor, muito carinho para todos os nossos fãs em todo o Brasil. E quem sabe a gente dá um pulinho fora do país também, porque tem muito brasileiro, muito nordestino fora do país, curtindo o nosso forró, vendo as nossas redes sociais todos os dias, morrendo de saudade do Ceará, morrendo de saudade do Brasil, né? Então a gente também pretende fazer a nossa carreira internacional. Vamos estar aqui pertinho, mas vamos. Se uma pessoa falou comigo no direct, falou: já tem que colocar a música Coração Medroso no repertório. Gente, nós já, o pontapé inicial já foi dado, né? Nós já montamos um show novo, já está tudo montadinho, só está sendo alinhado, né? Como isso, a gente fala. Exatamente. Questão do VS, tudo bonitinho, mas o show já está montado, gente. Eu tenho certeza que vocês, curtirão bastante as melhores músicas, né, Carlinhos? A gente selecionou a dedo todos os gostos e a gente sempre inovando, né? E o principal, que a gente sempre respeitou o trabalho de outros artistas, como eu já mencionei há minutos atrás. Então, tem sucesso da Formação Tropicália, os novos sucessos estarão sim, com esses que não podem faltar, né? Já está tudo, na agulhinha para vocês. Sucesso de outros artistas que a gente gosta, que a gente faz questão de levar para o nosso show, como sempre fizemos. Se quiser citar alguns, pode também. Claro, bandas que nós respeitamos, Calcinha Preta, Magníficos, Limão com Mel, Moleque Sem Vergonha, Mastruz, Mala Sem Alça, enfim. Banda Líbanos. Essa não pode faltar. Com certeza. Então, a gente, além de respeitar muito os nossos irmãos de estrada, né? Mala Sem Alça também, né? Meu amigo Marcelo, vem falando comigo no meu direct também, apoiando a nossa nova jornada. Obrigado, Marcelão. Você sabe que eu sou teu fã e tamo junto sempre.